Metade do asfalto foi solto ali, ó. Olha lá, ó, entrando na contramão lá, ó. Olha lá. Olha lá. Tô vendo, Pega olha lá. ali, pega ali. Entrando na contramão. Entrando na contramão. Ó, ele vai se aventurar. Olha só, olha o tamanho do buraco, ó. Olha lá. Quase fica. Ó, ó, ó. Vai ficar. Ó, vai bater. Vai bater. Caramba, não vai dar pra subir ali, não. Vai ter que subir na contramão hoje. Claro que isso aqui é o único acesso ao outra entrada da contramão lá. Caramba, bicho. Aquela caminhonete ia ficar, Leonardo. Ah, você vê que diminuiu, tá diminuindo a intensidade, ó. Só ali que tá forte. Vai ter que jogar na contramão ali. Todo mundo vai fazer isso. Quer? Espera. Olha um pedacinho de asfalto. Espera. Aí quando for lá em cima ali, depois que passa do asfalto, ó. Aí você passa por cima daquela. Não vai ninguém tem que fazer antes não. Tá vendo? Ó, por onde a água fica batendo? É porque tem buraco, entendeu? Ó. Vai. Dá uma pisca-alerta. Ó, aqui é um buraco, né? Uma bosta aqui.